do Soca Drax e do vídeo, mais um vídeo. Só que agora eu tô aqui trazendo mais uma aqui. E então você já tá. Vamos fazer. Primeiro, vocês vão entrar no mundo, beleza? Então eu vou botar no criativo, claro. Bota aqui na seed. Qual a seed que tá aí na descrição? E criar novo mundo. Essa seed é muito foda. Só não sei o que tem no baú, porque nunca tem. Só sei o que ela tem. Beleza? Você vai parar tipo de frente ao templo da jungle. Motherfucker. Aqui, ó. Gente, da outra vez eu tinha parado aqui, ó. A primeira vez que eu entrei, eu fechei o mundo e criei outro agora. Mas beleza. Vocês vão parar ou ali, tem tempo. Beleza? Vocês vão aqui cavucar um pouquinho, aqui cavucar, na cavucada, aqui. Aí vamos ver o que tem no baú, eu não sei o que tem no baú, deixa eu cortar ali aqui. Beleza? Baú. É, me indica também, toque seda e três ferros, beleza? É, já vai alguma coisa. E agora, aqui, o que temos no baú? Nossa, isso aqui capacidade máxima. Você quer? Beleza. Ali temos já uma vila. Sem ferreiro, mas eu não sabia. Eu não sabia que não tinha ferreiro. Mas eu nunca tinha essa filha. Você troca aí, amigo. Pronto aí, ó. Já dá pra ser coisar, ó. Vocês, tipo, vocês cortam esses trigo ou planta. Aí vocês vendem pra aquele cara lá. Você troca aqui com as. Esse aqui. Vocês trocam as coisas, beleza? Mas eu não sei se. Vocês podem dar uma vasculhada nesse deserto aqui também, beleza? Que. Vocês podem achar templos. Do deserto. Alguma coisa assim, beleza? Eu não vou vasculhar muito com esse saco, como é que é, velho? Então é isso, galera. Se vocês tenham gostado, se vocês gostaram do vídeo, dê um gostei. Se vocês gostaram bastante, dê um like também, favorito. E veio, olha a minha capa da Mojang, galera. Olha a capa da Mojang. Minha capa da Mojang. Minha capa da Mojang. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dê um gostei. E aqui é uma jungle. Ah, calma. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. De novo, falar pela última vez. É, se vocês gostaram, dê um like aí. E um favorito. E comenta o que você achou do vídeo. E falou. Oh, yeah.